plantas. Algas e fungos são seres vivos e não se locomovem. Talvez, por isso, a gente tende a imaginar que todos pertencem ao mesmo grupo. Mas não é bem assim. Cada um desses organismos pertence a um grupo distinto e possui características próprias. Mas que características são essas? As plantas estão em muitos lugares e fazem parte do nosso cotidiano. Parques, praças, jardins, matas. Até na nossa alimentação e nos medicamentos que usamos. Além de estarem na base da cadeia alimentar, também são responsáveis pela produção de parte do oxigênio que respiramos. As plantas pertencem ao reino Plantae. Elas são organismos eucariontes pluricelulares autótrofos fotossintetizantes. Organismos eucariontes são aqueles que possuem núcleo organizado, ou seja, envolto por uma membrana. Os pluricelulares possuem muitas células, diferente dos unicelulares, que possuem apenas uma. Os seres autótrofos são capazes de sintetizar a matéria orgânica que precisam para sobreviver. Seu alimento. E os seres fotossintetizantes fazem isso utilizando a energia luminosa. As plantas são capazes de fazer fotossíntese porque algumas de suas células possuem clorofila, que é a substância responsável pela cor verde das plantas. A clorofila está presente em uma organela chamada cloroplasto. Outras características distinguem as células vegetais, como a presença de celulose na constituição de sua parede celular, e o amido como substância de reserva. A celulose é o que confere proteção e sustentação a uma célula vegetal. É ela também que torna um vegetal tão resistente à digestão dos animais que dele se alimentam. Apenas alguns micro-organismos, como os que estão presentes no sistema digestivo dos animais ruminantes, conseguem digerir a celulose. O corpo de uma planta é formado por raiz, caule e folhas. No caso das briófitas, grupo de plantas que está na base da história evolutiva do reino vegetal, fala-se em rizoide, cauloide e filoide. As briófitas são plantas muito pequenas, pois não possuem vasos condutores para o transporte rápido e de longas distâncias de água e de nutrientes, como possuem os demais grupos de plantas como as pteridófitas, gimnospermas e angiospermas. Quando ouvimos a palavra alga, vem logo em nossa mente: ah, aquelas plantinhas! Talvez isto aconteça porque as algas mais conhecidas por nós sejam aquelas que se assemelham morfologicamente às plantas. As algas pertencem ao reino protista, mas isso não significa que elas possuam uma característica única. Elas habitam tanto ambientes terrestres úmidos quanto meios aquáticos, de água doce ou salgada. Possuem representantes tipicamente autótrofos fotossintetizantes e podem ser tanto unicelulares ou multicelulares. O corpo de uma alga multicelular é chamado de talo. Este tipo de alga são as mais conhecidas por nós, pois algumas delas fazem parte da culinária de muitos países, no Oriente principalmente. Entre as mais consumidas estão as algas pardas,
que são usadas em molhos, sopas e carnes. Esse tipo de alga também é usada na indústria farmacêutica e cosmética, na fabricação de gelatinas e na produção de meio de cultura para células. As algas verdes também possuem grande importância econômica. Este grupo de algas, especificamente, tem características comuns às plantas. A presença de clorofila A e B como pigmentos fotossintetizantes e o amido como substância de reserva. Isto levou alguns cientistas a acreditar que sejam essas algas os ancestrais das plantas. Mas não podemos nos esquecer das minúsculas algas unicelulares. Apesar de serem microscópicas, elas são de grande importância em nossas vidas. Algumas destas algas são fundamentais para a manutenção do teor de gás oxigênio do ar atmosférico e da água. Estima-se que de toda a fotossíntese que ocorre na Terra, a maior parte seja realizada pelas algas microscópicas presentes no fitoplâncton e apenas 10% pelas demais algas e plantas. E, como você já sabe, a fotossíntese é a grande responsável pela existência de oxigênio na atmosfera. Mas e os fungos? Os fungos também fazem parte do nosso cotidiano. Naquele pão que esquecemos por alguns dias no armário, nas frutas deixadas na fruteira, nos alimentos esquecidos na geladeira ou até mesmo nas paredes e objetos úmidos. Na natureza, encontramos fungos nas árvores ou na grama, como os cogumelos. Mas existem ainda vários outros tipos. Aqueles que se juntam a algas, formando os líquens, os que se associam a raízes de plantas, originando as micorrizas. E também aqueles que são causadores de doenças em plantas, animais, inclusive nos seres humanos. Os fungos podem também ajudar na cura das doenças. Alguns desempenham um papel importantíssimo para a economia e para a medicina, como aqueles utilizados na produção de alimentos, bebidas e fármacos. Afinal de contas, quais características distinguem um fungo? Os fungos pertencem ao reino fungi. Eles são seres vivos eucarióticos e podem ser tanto unicelulares, como as leveduras, quanto multicelulares, como os fungos filamentosos. Todos os fungos são heterótrofos, e a maior parte das espécies apresenta duas características comuns aos animais. A primeira é a presença de um polissacarídeo que também compõe o exoesqueleto dos artrópodes, chamado quitina, na sua parede celular. A outra característica é a capacidade desses organismos de armazenar glicogênio como substância de reserva. Os fungos filamentosos são constituídos de hifas, filamentos delgados que em conjunto formam um micélio. São exemplos de fungos filamentosos os cogumelos, as orelhas de pau, os bolores dos alimentos e dos objetos. Estes organismos obtêm alimento pela liberação de enzimas que digerem a matéria orgânica. Esta matéria orgânica pode ser constituinte de organismos mortos, no caso de fungos decompositores ou saprófagos, ou de organismos vivos, no caso de fungos parasitas. A maioria dos fungos são aeróbios e, portanto, utilizam oxigênio na respiração celular. Entretanto, na ausência de oxigênio, alguns são capazes de realizar fermentação, sendo assim denominados de anaeróbios facultativos. Algumas leveduras realizam a fermentação alcoólica, processo de grande importância industrial. Este fungo, na ausência de oxigênio, oxida a glicose em álcool etílico, usado na produção de bebidas, e gás carbônico, responsável pelas bolinhas que vemos no pão.
Agora que você já conhece um pouco mais sobre as plantas, algas e fungos, fica mais fácil entender que, embora possamos encontrá-los no mesmo ambiente, eles são organismos distintos, com características próprias e que, às vezes, podem se associar com outros organismos, num processo chamado de simbiose. Os líquens, por exemplo, são associações de algas e fungos. Nesta associação, o fungo é responsável pela estrutura, pela obtenção de água e sais minerais, além de proteger o líquen dos raios solares. A alga fica responsável por produzir alimento através da fotossíntese. Existem também as micorrizas, que são associações de fungos com raízes de plantas. Nesta associação, os fungos absorvem água e nutrientes do solo, transferindo parte deles para a planta. A planta, por sua vez, oferece aos fungos os açúcares sintetizados na fotossíntese. Com todas essas informações, dá para perceber que são as características próprias de cada um que tornam as plantas, as algas e os fungos organismos tão importantes na natureza.